Ao meu ver, a Amazônia ela simboliza o maior conjunto de comunidades do planeta. A comunidade, ela é por si só a essência da coletividade humana. Então, nesse sentido, vejo que a Amazônia, ela tem um papel importante por agregar essa que eu chamo de a maior comunidade ambiental do planeta Terra. Então, se ela tem a maior comunidade ambiental, então ela é e tem que ser o território mais importante do planeta.